Bem-vindos ao Honor of Kings. As tropas chegarão em 5 segundos. Heróis da batalha! Não tem como eu perder! Vamos arrasar! Escolha sabiamente suas lutas. Sucumba! O conhecimento traz respostas e depois mais perguntas. Hup! Vento oriental! Golpe calculado. Oi. Bolando planos mirabolantes para vencer batalhas a quilômetros de distância. Tudo sob controle. Juntem-se. Você abateu um inimigo. Double kill. Esta é a vontade dos céus. A guerra envolve muito mais do que proezas em batalhas. Um aliado foi abatido. Vento oriental. Fique longe dos ignorantes. Oi. Um aliado foi abatido, dominando. Yep. Vento oriental. Sucumba. Tempestade da Montanha Vermelha. Bolando planos mirabolantes para vencer batalhas a quilômetros de distância. Entendido. Sua hora chegou. Um inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Ei, não deixa de tiltar. Os dragões Overlord e Tirano surgiram. A proteção da torre caiu. Balistas liberadas. Sua equipe destruiu uma torre. Há certos talentos que nem milagres podem conceder. Suprema em recarga. Entendido. Um inimigo foi abatido. Um aliado Entendido. Foi abatido. Um inimigo foi abatido. Vento oriental.
Sua equipe destruiu uma torre. Tem alguém nos arbustos. Cuidado com os arbustos aqui. Sua hora chegou. Tempestade da Montanha Vermelha. O inimigo foi abatido. Vento Oriental. A equipe inimiga está dominando. O vento está soprando. Um inimigo foi abatido. Protejam o nosso dano. Juntem-se. Escolha sabiamente. Entendi. Suas lutas. O inimigo sumiu. Cuidado com emboscadas. A guerra envolve muito mais do que proezas em batalhas. O inimigo foi abatido. Oi. Sem arrependimento. Vento Oriental! Inimigo às vezes sinto inveja da vida simples dos ignorantes. Entendi. Enquanto minha canção ecoa pelo ar. Um inimigo foi abatido. Sua hora chegou. Opa! Você abateu! Foi só um contratempo. Relaxa. Sua torre foi destruída. Double kill! Maneiraço! Sensacional! Oi! Salvou minha pele! Ha! Vento Oriental! Não há lugar para uma! Hã? Sua torre foi destruída. Golpe calculado. Um aliado foi abatido. Juntem-se. Entendido. Vento Oriental. Imbatível. Esta é a vontade foi do céu. Abatido. Vento Oriental. Um aliado foi calma, abatido. Calma, galera. Vamos formar. Sua torre foi destruída. Implacável! Entendido. Oi? Invencível! Os
dragões Overlord e Tirano foram melhorados. Senhores liberados! A equipe inimiga está dominando. O que foi? Isso era apenas parte do plano. Um inimigo foi abatido. Você abateu um inimigo. Um inimigo foi abatido. O conhecimento traz respostas e depois mais perguntas. Suprema em recada. Executado. Atacar. O vento está soprando. A guerra envolve muito mais do que proezas em batalhas. Oi! Dominando! Opa! Neutralizado! Vento oriental! Dominando! Ace! Sua equipe destruiu uma torre. Há certos talentos que nem milagres sua podem conceder. Sua torre foi destruída! Está sendo atacada. Oi? Um aliado foi abatido. Sucumba! Golpe calculado. Você abateu um inimigo. Yep. Golpe calculado. Sua torre foi destruída. Neutralizado. Às vezes sinto inveja da vida simples. Não luta, não adianta com a gente. Você foi abatido. Atacar. Golpe final. Um inimigo foi abatido. Juntem-se. Um inimigo foi abatido. Double kill! Sensacional! Double kill! Maneiraço! Inimigo. Haste! Relaxa, galera. Essa é nossa. Tudo sob controle. Tempestade da Montanha Vermelha! Sua hora chegou. Você abateu um inimigo. Bolando planos mirabolantes para vencer batalhas a quilômetros de distância. Double kill, inimigo!
Um inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Oi? Escolha sabiamente suas lutas. Tempestade da Montanha Vermelha! Nossa torre interna está sendo atacada. Ataquem o inimigo, Mose. Inimigo chegando de fininho na torre. Nossa torre está sendo atacada. Neutralizado. Um aliado foi abatido. Por misericórdia! Não descobrir nada! Atacar! Atacar! Entendi. Nossa torre interna está sendo atacada. O que foi? Isso era apenas para tem que voltar e defender a base. Oi? Atacar! Ataquem o marcador. Entendido. Oh. Yep. Foi abatido. Um aliado foi abatido. É? Temos menos ouro. Farmem mais. Inimigo. Triple kill inimigo. Neutralizado. Um aliado foi abatido. Você abateu um inimigo. Esta é a vontade dos céus. Double kill. Maneiraço. Oi? Vento oriental. Tempestade da Montanha Vermelha. Juntem-se para uma luta em equipe. Há certos talentos que nem milagres podem conceder. Yep. Bolando planos mirabolantes para vencer batalhas a quilômetros de distância. Juntem-se! Vento oriental! Sua torre foi destruída! Um inimigo foi abatido! Um aliado foi abatido! Um aliado foi abatido! Tempestade da Montanha Vermelha! Double kill inimigo! Dominando! Golpe calculado! Nossa torre interna está sendo atacada! Vento oriental! Nosso cristal está sendo atacado! Tudo sob controle. Yep. Recuem do marcador. Atacar. Oi. Atacar. Espírito. Yep. Nossa torre interna está sendo atacada. A equipe inimiga está dominando. Ataquem o marcador. Nosso cristal
dragão está sendo atacado. Chegou. Está na hora do confronto final. Neutralizado. Atacar. Às vezes sinto inveja da vida simples dos ignorantes. Atacar. Um aliado foi abatido. Hup. Recuar. Sucumba. Recuar. Um inimigo foi abatido. A equipe inimiga está dominando. Um inimigo foi abatido. Entendido. Escolha sabiamente suas lutas. Recuar. Sucumba! Um inimigo foi abatido. Parta. Nossa torre interna está sendo atacada. Sua torre foi destruída. Há certos talentos que nem milagres podem conceder. Nosso cristal está sendo atacado. Fique longe dos ignorantes. Você abateu um inimigo. Neutralizado. Derrotou um inimigo. O vento está soprando. Direto pro céu. Dominando. Double kill. Sensacional. Sensacional. Ataquem o dragão tempestade. Nosso cristal está sendo atacado. Derrota. Bolando planos mirabolantes para vencer.